que hoje aqui na feira eu tenho suco de laranja. Famoso, né, pela vitamina C, não é verdade? Mas a Lara já também oferece outras coisas além da vitamina C. Ácido fólico, cálcio, potássio, magnésio, fósforo e ferro. Contém também fibras, pectina, flavonoides, que aumentam o valor nutritivo da laranja. O principal benefício da laranja são as suas propriedades antioxidantes, que evitam o envelhecimento precoce. E existem mais de 170 diferentes tipos de fotoquímicos na laranja, incluindo mais de 60 flavonoides que apresentam propriedades anti-inflamatórias também, né? Isso tudo representa em anti-humor, inibe a formação de coágulos no sangue. E consumir vitamina C apoia o organismo na produção de anticorpos, o que faz da laranja uma boa aliada, né, para o seu sistema imunológico funcionar direitinho também. A vitamina C, gente, que tem na laranja, ajuda ainda o organismo na absorção do ferro, né, de origem vegetal. Certo? Agora, sabe-se que a laranja in natura, quando você pega a laranja, descasca e come, ela carrega mais fibras por conta do bagaço dela, né? E que na forma do suco, como a gente tá aqui, espreme, joga o bagaço fora, tem mais açúcares e menos fibras. Por isso que nutricionista fala, você quer chupar uma laranja? Come também o bagaço, por conta das fibras. O suco é bom? É bom. Mas ele tem bastante açúcar. Se você está naquela dieta, né, para reduzir peso, cuidado. Se você é diabético, cuidado também, tá bom? Quanto custa? Um copo de suco de laranja é vendido por aí numa média de R$ 2,70, aquele copo grande, 300 ml, mais ou menos, tá bom? Vai variar do lugar também, né?